Shalom! Você está no podcast Exegese e Exposição, Exegese on demand para você. Aqui é o Davidson Binhon. Eu sou mestre em Ciências da Religião, professor de Exegese Bíblica no seminário, pastor congregacional e também publisher editorial. Eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na Igreja sem ter problemas com interpretações erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais episódios como este aqui. Muito bem, então assine o canal, acione o sininho, curta, comente e também compartilhe. Você poderá me dar uma força me ajudando a ampliar o alcance com os estudos bíblicos de qualidade na internet. Muito bem, você está no podcast Exegese e Exposição Exegese on demand para você. Eu sou Davidson Pignon e gostaria de meditar com você sobre uma pergunta muito interessante. Uma pergunta, inclusive, que nos provoca reflexões de temas muito atuais em nosso país, em nosso Brasil. A pergunta que não quer calar é: será que existe salvação para os políticos corruptos? E vamos meditar hoje, então, sobre. A história e a experiência de Zaqueu, que era o publicano. E o tema do nosso estudo bíblico, portanto, de hoje é Zaqueu, o puro, e essa pergunta que não quer calar, como você pode ver na sua tela. E esse, esse será o um estudo exegético, ou seja, não será uma pregação, não será um estudo bíblico é, simples de se fazer, porque tivemos que fazer uma busca. Inclusive sobre aspectos culturais da época de Cristo, no primeiro século em Israel. E é interessante como a gente vai perceber um enriquecimento muito grande dessa passagem muito conhecida de, da história de Isaquiel. Muito bem, então, como eu já estive me apresentando para você, você já me conhece, caso você me siga no canal já há algum tempo. Eu sou david Binhon, sou mestre em Ciências da Religião, pastor congregacional, teólogo, professor de Hebraico Bíblico e Exegese do Antigo Testamento. Sou também escritor de alguns livros, licenciado em Letras e Literaturas. Eu integrei a equipe de revisores da Bíblia de Estudo Martin Henry, publicado hoje pela Sociedade Bíblica do Brasil. E também sou publisher da editora Contextualizar e possuo vasta experiência em publicação para autores evangélicos iniciantes. E você pode conhecer um pouco mais das minhas obras no site www.contextualizar.com.br. Eu quero convidar você também para assinar o meu canal do YouTube. Então você receberá mais estudos e mensagens expositivas também. Todos, baseado na, todos baseados na exegese bíblica, o que é, é bastante enriquecedor para nós. Né? Então, eu gostaria de ver você assinando o meu canal e participando e tendo acesso, acesso a mais de 500 vídeos já de estudos e mensagens. Será uma bênção também para a sua vida, especialmente se você é pastor, pastora, professor ou professora, né? líder de de algum grupo pequeno na igreja, enfim, você tem muito material interessante para aproveitar aqui nesses estudos do meu canal do YouTube. Essa então é a passagem bíblica que, que estará baseada na nossa meditação, nosso estudo de hoje. Né? Zaqueu, o puro, que está em Lucas capítulo 19, do versículo 1 até o versículo 10. Veja como está escrito: E tendo Jesus entrado em Jericó, ia passando, e eis que havia ali um homem chamado Zaqueu, e era este um chefe dos publicanos, e era rico, e procurava ver quem era Jesus, e não podia, por causa da multidão, pois era de pequena estatura. E correndo adiante, subiu a um sicômoro para o ver, porque havia de passar por ali. E quando Jesus chegou àquele lugar, olhando para cima, viu-o e disse-lhe, Zaqueu, desce depressa, porque hoje me convém pousar em tua casa. E apressando-se, desceu e recebeu alegremente. E vendo todos isto, murmuravam, dizendo que entrara para ser hóspede de um homem pecador. E levantando-se, Isaqueu disse ao Senhor, Senhor, eis que eu dou aos pobres metade dos meus bens, e se em alguma coisa tenho defraudado alguém, o restituo quadruplicado. E disse-lhe Jesus, hoje veio a salvação a esta casa, pois também este é filho de Abraão, porque o filho do homem veio buscar e salvar o que se havia perdido. Essa é uma passagem maravilhosa, muito conhecida por nós. Mas sem um trabalho exegético e uma mensagem expositiva, um estudo expositivo, a gente não consegue perceber as nuances do que estava acontecendo nessa passagem. E, de fato, mesmo não consegue nem mesmo perceber qual a mensagem fundamental desse texto. A partir desse estudo de agora, você vai compreender o texto de Ezequiel como você nunca viu antes na sua vida. Muito bem, vamos começar então com a introdução. E a pergunta que eu posso começar a fazer para você nesse nosso estudo introdutório é: qual é a relação entre Ezequiel publicano com tantos políticos brasileiros corruptos? que nós conhecemos no dia de hoje e o quanto esses políticos têm trazido de malefícios para a sociedade deus tem real interesse em perdoar e salvar os políticos brasileiros corruptos olha que pergunta intrigante e talvez você esteja se fazendo essa pergunta mas nesse estudo você vai entender o que deus realmente quer dizer é sobre esse respeito Outra questão aqui também interessante, que, que é um tema transversal a esse tipo de estudo, é que há alguns anos surgiu o um movimento católico da teologia da libertação, que afirmava o seguinte: Deus faz opção preferencial pelos pobres, ou seja, Deus jamais abençoará alguém que já é rico, mas, na verdade, sempre optará por abençoar alguém que é pobre assim Deus sempre escolherá o pobre para abençoar não é e não o rico. isso aqui tem muito a ver com o tipo de ideologia né que, que esse grupo né de que, que criou a teologia da libertação lá na Igreja Católica acaba abraçando que é a teologia da, da libertação que promove né justamente essa, esse pensamento mais calcado também no, no tipo de pensamento marxista, não é? que nós conhecemos bem, porque é, temos bastante exemplos em nossa sociedade sobre como o pensamento marxista influencia a nossa cultura. E um braço adaptado dessa teologia da libertação da Igreja Católica em nosso meio, no meio evangélico, é a conhecida teologia da missão integral. Ambos os movimentos são resultado da influência, portanto, do pensamento marxista no meio religioso. Então, é, tanto essas ideologias de esquerda aparecem na teologia da libertação, na igreja católica, quanto também na história da igreja evangélica pela teologia da missão integral. E temos vários expoentes. Hoje em dia você pode, inclusive, fazer uma pesquisa na internet para conhecê-los. E Saber o que pensam. É né? claro que estamos aqui apenas fazendo um resumo e eu não quero de modo algum ser injusto né, com o pensamento desses nossos irmãos, mas é possível que você possa perceber é, os meandros do pensamento marxista dentro desses movimentos religiosos, tá bom? É para que você possa pesquisar e ampliar então os seus estudos. Bom, com respeito a esse assunto, né, da opção pelos pobres, a palavra de Deus não ensina essa ideologia, ou seja, de que Jesus faz opção preferencial pelos pobres. Jesus, entre aspas, fez opção pelo ser humano de modo geral. É o que a gente vai ver, inclusive, no estudo bíblico de hoje, nessa exegese. Ele conseguiu enxergar, enquanto esteve aqui na terra, todas as estratificações sociais humanas em sua época. Ele também sabia que nós pautamos a nossa vida e cosmovisão, né, que é a nossa visão de mundo, dentro desses contextos sociais específicos. Mas é, apesar dele perceber e enxergar, né, e, co e conseguir transitar dentro desses espectros sociais humanos, ele não se deixou engessar por eles. Olha que interessante, né? Ele teve uma visão bastante fora da caixa quando ele viveu aqui na Terra. E nós vamos também perceber isso na pericope da passagem de nosso estudo de hoje, na pericope de Isaqueu. Então, Jesus, inclusive, quebrou diversos tabus sociais, porque ele conseguiu conhecer, transitar, mas não ficou engessado a esses ditames sociais. Bom, vamos continuar então o nosso estudo, mas antes eu quero é, falar é, com você sobre o meu livro mais recente, que você pode também conhecê-lo e lá no site da editora Contextualizar, www.contextualizar.com.br, você consegue inclusive baixar uma degustação gratuita desse meu livro, meu livro mais recente, chamado Revelações Originais do Salmo 23. Nesse livro aqui, você vai conhecer o Salmo 23, também como nunca viu. Ele é também um livro baseado na exegese do Salmo 23, totalmente na língua hebraica. Claro que eu explico em português, com detalhes, e de modo que você consiga entender, né? de modo muito claro e simples também. Mas ali você vê os segredos todos revelados na língua original do Salmo 23, o conhecido Salmo do Senhor é o meu pastor, não é? Então, ali você vai encontrar palavra por palavra, versículo por versículo, em todos os significados que estão na língua original, tá bom? Vale muito a pena você conhecer, então, esse meu livro. Entra lá no site e baixe a degustação gratuita para que você conheça um pouco mais desse meu livro. Um outro livro também de minha autoria, é porque o projeto judaico-cristão para a família é tão atacado hoje em dia, né? É uma pergunta que eu tento responder nesse livro. E o título do livro é A Ética do Casamento Judaico: A Eticidade do Antigo Testamento e a União Civil Religiosa em Israel, tomando como pano de fundo a Torá. Esse livro aqui é a minha monografia de mestrado em Ciências da Religião. Então, é um livro bastante técnico, ele tem postura acadêmica. Não que o outro livro do Salmo 23 não tenha, ele também tem. Mas aqui, por ser a minha monografia de mestrado, você vai ver um livro bastante técnico e acadêmico, tá bom? Mas eu procuro responder então essa pergunta sobre os valores tradicionais da família judaico-cristã, tá bom? Vale a pena você conhecer também essa minha obra. Uma obra também minha que é muito relevante e bem antiga é o meu livro A Semente é a Palavra. Nesse livro eu trato sobre os segredos da pregação na nova homilética, ou seja, fazendo sermões que tenham é, é, narração, que tenham alguns recursos interessantes da linguística, inclusive. E você vai aprender, inclusive, técnicas cinematográficas adaptadas ao sermão pregado oralmente. Sim, não é apenas passar um trecho de um filme ou algo assim, né? Mas é você usar técnicas que são usadas no cinema para poder chamar a atenção dos telespectadores e então você usar isso a seu favor na hora de pregar. Então é bem interessante para você que é pregador, que é pregadora, que tem o costume então de levar mensagens na igreja, né? Esse livro tem 400 páginas, ele já está na sua segunda edição. Vale a pena também você conhecer lá no site da Editora Contextualizar. Tenho ainda um curso, se você quiser aprender a fazer uma exegese bíblica de modo profissional, de modo completa. Eu simplifiquei, então, toda a técnica e apresento aqui para você no meu curso Exegese e Exposição. Interpretação e exposição bíblica, que é oferecida pela, que é esse curso é né, oferecido pela Nova QI Cursos. E você pode acessá-lo no site www.novaqicursos.com.br. Ali você vai conhecer esses dois módulos de interpretação e de exposição bíblica. No primeiro módulo de interpretação bíblica, eu ensino propriamente a exegese você vai aprender passo a passo todas as técnicas da exegese bíblica e essas técnicas que são aplicadas pelos profissionais, pelos comentaristas bíblicos profissionais, pelos estudiosos. Então você pode aprender a usar essas técnicas e então fazer a sua exegese bíblica mesmo sem conhecer propriamente grego e hebraico. Também dá para fazer uma exegese bíblica direto do português. Mas, apesar disso, uma exegese completa e realmente profissional e acadêmica exige, sim, conhecimento das línguas originais. Mas, enfim, mesmo que você não tenha esse conhecimento, agora você pode aproveitar o curso Exegese e Exposição. No segundo módulo, que é a parte de exposição, eu explico para você todas as técnicas de se preparar uma pregação expositiva. Com base no, no trato exegético que você já aprendeu no primeiro módulo. Então, é um curso muito completo, recomendo esse meu curso e você poderá é, conhecê-lo e adquirir no, no site da nova QI Cursos. Muito bem, então estamos tratando da, da nossa passagem bíblica de Isaqueu e Jesus. Mas antes, precisamos enco encontrar aqui o contexto de como essa passagem aconteceu. Então, o primeiro contexto que vamos perceber aqui está em Lucas 18, de 9 a 14, que é justamente a parábola do fariseu e do publicano. E a gente vai ter que fazer esse resgate do contexto literário para que a gente possa, então, compreender o que levou a acontecer toda aquela passagem de Isaqueu com Jesus, tá bom? Então, vamos ver aqui a parábola do fariseu e do publicano, quando Jesus conta essa parábola. E Lucas registra nesse momento, no capítulo 18. E disse também esta parábola a uns que confiavam em si mesmos, crendo que eram justos e desprezavam os outros. Dois homens subiram ao templo para orar: um fariseu e o outro publicano. Veja aqui a palavra publicano, né? que, é, que vai aparecer bastante lá no texto de Ezequiel. Então, o versículo 11 agora. E o fariseu estando em pé. Orava consigo desta maneira. Ó oh Deus, graças te dou, porque não sou como os demais homens, roubadores, injustos e adúlteros, nem ainda como este publicano. Jeju duas vezes na semana e dou os dízimos de tudo quanto possuo. O publicano, porém, estando em pé, de longe, nem ainda queria levantar os olhos ao céu, mas batia no peito, dizendo, ó oh Deus... Tem misericórdia de mim, pecador. Digo-vos que este desceu justificado para sua casa, e não aquele, porque qualquer que a si mesmo se exalta será humilhado, e qualquer que a si mesmo se humilha será exaltado. Então você percebe nesse texto aqui a figura do publicano, nessa parábola que Jesus o enaltece e tem um valor é, cultural muito forte para aquele período, vamos entender hoje. É, ele enaltece e traz aqui uma, uma palavra de crítica a esse personagem que representa o fariseu, tá? o religioso. Então é muito interessante que você perceba que esse texto está colocado aqui, essa parábola está colocada dentro do contexto imediato, em que aparece a passagem de tá ok? É importante você entender por que, que Lucas quis colocar esse texto antes. Nesse contexto, ele teve um motivo para isso. E nós vamos ver aqui qual é ele. Bom, então, dentro desse contexto inicial, a parábola do fariseu e do publicano, nós vemos algumas questões interessantes. A primeira é que as pessoas no primeiro século tinham preconceito contra os publicanos. Porque eles eram considerados pecadores. Então as pessoas tinham raiva deles, porque colaboravam com o Império Romano, enriqueciam explorando ainda mais o povo. Então, a, a prática era a seguinte: né? o Império Romano cobrava o imposto anual de toda a população. E então, o publicano era aquele que era judeu, mas colaborava com o Império. E ele então fazia as coletas durante todos os dias, né? Todo, todo ano ele fazia a coleta, ia juntando tudo para ele e cobrava a mais do povo. Então, como é que o, o publicano se enriquecia? Roubando do povo, né? Ele cobrava a mais do que deveria. Então, o império romano cobrava o um valor fixo por pessoa e esse valor fixo era dado no final do ano, por exemplo. Então, o publicano cobrava a mais, colocava a parte dele a mais, e pesando ainda mais sobre o povo os impostos, não é? e o quanto isso esmagava o povo financeiramente. Então, ele enriquecia, pagava o tributo para Roma, e era assim que funcionava o sistema na época. Então, nessa oração específica da parábola que Jesus contou, ele exaltou e enalteceu o publicano, Simplesmente porque o publicano disse, Senhor, seja propício a mim, pecador. Ou seja, ele enalteceu o publicano nessa parábola por ele ser humilde de coração, né? que era um valor que Cristo queria ensinar nessa quando contou essa história. Né? O Senhor, então, chegou ao final dessa história, concluindo que este publicano terminou justificado diante de Deus, enquanto que o fariseu desceu completamente rejeitado então temos aqui a, a percepção de que Jesus quebrou o tabu religioso, ou seja, de que o fariseu agradava a Deus em todo momento e o publicano não, não, é? Porque o publicano era impuro, ele era inclusive odiado pelo povo devido a isso. E o ódio era tanto que as leis judaicas, né? Os, os mestres rabinos da época faziam vista grossa quando o judeu eh, tentava enganar o publicano para pagar menos imposto, porque ele entendia que o, o pecado do publicano era maior, só inclusive pelo fato de ele estar colaborando com o império que tanto massacrava o povo. O outro texto que está dentro do contexto e que também vai mostrar para a gente essa ação de Jesus em quebrar tabus sociais é o do Jovem Rico. E essa passagem está no contexto logo imediato dessa parábola né, que vimos aqui do, do publicano e o fariseu. E está em Lucas capítulo 18, de 18 a 25. E perguntou-lhe um certo príncipe, dizendo, Bom mestre, que é de fazer para herdar a vida eterna? Jesus lhe disse, Por que me chamas bom? Ninguém há bom senão um, que é Deus. Sábios os mandamentos, não adulterarás, não matarás, não furtarás, não tirarás falso testemunho, honra teu pai e a tua mãe. E disse ele, todas estas coisas tenho observado desde a minha mocidade. Enquanto Jesus ouviu isto, disse-lhe, ainda te falta uma coisa, vende tudo quanto tens, reparte-o pelos pobres e terás um tesouro no céu. Vem e segue-me. Mas, ouvindo ele isto, ficou muito triste, porque era muito rico. E vendo Jesus que ele ficara muito triste, disse, Quão dificilmente entrarão no reino dos céus os que têm riquezas. Porque é mais fácil entrar um camelo pelo fundo de uma agulha do que entrar um rico no reino de Deus. Veja que passagem maravilhosa, não é? que também está dentro do contexto da nossa perícope especial do dezaquio. Então, dentro desse contexto do jovem rico, nós temos aqui alguns destaques também. Esse jovem rico tinha o seu coração preso à sua riqueza. Isso aqui é bastante óbvio nessa passagem. Ele se apresentou ao Senhor Jesus perguntando o que devia fazer para ser salvo. Jesus respondeu que ele deveria vender tudo o que possuía e doar aos pobres, além, é claro, de observar a lei, né? Porque ele era um homem temente a Deus. O jovem não quis desfazer de suas posses. Ele era rico, estava com o coração apegado às posses, portanto, ele não quis desfazer delas. Então Jesus disse o quanto é difícil alguém herdar o reino de Deus. Ele disse que era difícil, olha que o destaque, né? Era difícil, a palavra grega que aparece aqui é discolos, é difícil, mas não era impossível, não é? Jesus não disse que era impossível um rico entrar no reino dos céus, ele disse que era difícil, tá bom? Depois ele disse aquela célebre frase de que é mais fácil um camelo passar pelo fundo de uma agulha do que um rico entrar no reino dos céus. Para lá de qualquer discussão aqui sobre o que seja esse fundo da agulha, porque existem várias discussões acerca disso, o fato é que Jesus disse que era difícil, mas não impossível. Pode acontecer sim de um rico conseguir manter o seu coração focado em Deus e não nas riquezas. Então temos aqui também uma nova quebra de tabu, ou pelo menos a possibilidade de, de se quebrar esse tabu social. Que é a possibilidade da quebra do tabu social contra a riqueza, contra o rico. Ou seja, não é, é, pelo fato do jovem rico não ter aberto mão da sua riqueza, isso demonstrava que ele não estava disposto a fazer isso. E não que todo rico estivesse disposto a fazer isso. Até porque, na própria tradução bíblica também, e nós conhecemos bastante, a história de Jó. Jó né, do Antigo Testamento era um homem rico. Talvez um rei ou um soberano, né, alguém importante e rico. Ele não tinha o seu coração apegado à sua riqueza. Ele não tinha, não é? Tanto que ele, após perder tudo, ele manteve a sua fé inabalável em Deus. Mesmo não entendendo toda a situação difícil que ele estava enfrentando. Então, há sim a possibilidade de o um rico. Ser rico e não ter o seu coração totalmente focado e preso à riqueza. Okay? Isso aqui é bastante claro na Bíblia, inclusive nessa passagem aqui do jovem rico. Muito bem. Outro contexto que precisamos também resgatar aqui, que é na sequência, é, é, também logo após né, essa passagem do jovem rico, é a cura do século de Jericó. A famosa passagem do século Jericó. Não é? Então, está em Lucas 18, de 35 a 43. E também faz parte dessa perícope, né? desse contexto maior da perícope que estamos percebendo aqui. Então você perceba que fazer uma exegese requer que você esteja resgatando o contexto e vá puxando essa linha do contexto até chegar à perícope. E então você vai entender né, o que Jesus quis dizer quando ele disse o que disse. Então, sobre a cura do cego de Jericó, veja aqui a passagem. E aconteceu que, chegando ele perto de Jericó, estava um cego assentado junto do caminho, mendigando. E ouvindo passar a multidão, perguntou o que era aquilo. E disseram-lhe que Jesus Nazareno passava. Então clamou dizendo: Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. E os que iam passando repreendiam-no para que se calasse. Mas ele clamava ainda mais: Filho de Davi, tem misericórdia de mim. Então Jesus, parando, mandou que o trouxessem. E chegando ele perguntou-lhe, dizendo: Que queres que te faça? E Ele disse: Senhor, que eu veja. Jesus lhe disse, vê, a tua fé te salvou. E logo viu e seguia-o, glorificando a Deus, e todo o povo vendo isto, dava louvores a Deus. Veja que interessante, né? Percebemos aqui que essa passagem está bem conhecida e ela está dentro do contexto de Ezaquiel. E logo, logo veremos aqui essa conexão que é mais uma quebra de tabu social que o Senhor Jesus fez. Então, no contexto da cura do século de Jericó, nós temos alguns destaques aqui. O primeiro deles é que Jesus estava caminhando para Jerusalém, porque no dia seguinte, ou dali a dois dias, haveria a Páscoa. E ele queria estar com os seus discípulos para celebrá-la. Lembrando que a Páscoa era, era e ainda é a festa mais importante. Do calendário judaico. Né? Lembrando também que, do ponto de vista cultural, celebrar uma festa bíblica judaica era mais do que simplesmente uma situação social. Era, na verdade, uma memorização, né? uma, um, quase que um revival, né? uma forma de reviver, a, pelo menos cerimonialmente, o acontecimento que essa festa ilustra. No caso da Páscoa, o fato de Deus ter livrado Israel da escravidão egípcia de uma forma tão poderosa, com forte mão. E então, é, essa celebração anual é a mais importante do calendário judaico. Né, que é o, a palavra hebraica é moedim, que é justamente a celebração das festas. Então, a caminho de Jerusalém, para celebrar a Páscoa, Jesus teve de passar pela cidade de Jericó. Devido a isso, Jesus estava com pressa, ele não pretendia ficar ali. Isso é importante você perceber para que você entenda o que aconteceu lá com Zaqueu, tá bom? Para que você tenha uma real dimensão do que estava acontecendo ali. Jesus passa por Jericó, é apenas uma passagem para ele, ele não pretendia ficar ali, porque o objetivo dele... Era cortar caminho por Jericó para chegar a Jerusalém a tempo de celebrar a Páscoa. Então é muito importante você lembrar disso e levar isso em conta quando formos ler com mais detalhe e ver cada é, detalhe ali da, da exegese né? que estamos levantando aqui da Pericope de Isaquiel. O segundo destaque está em Marcos 10, 46 que é uma passagem paralela dessa que estamos estudando em Lucas. Em Marcos 10,46, nós vemos que Marcos revela que o cego era conhecido como Bartimeu. E a expressão grega, né, o nome grego que aparece lá no original, é, Bart, é Bartimaios, que é uma palavra, né, que na verdade é uma transliteração grega de uma palavra de origem aramaica. Bartimai, em aramaico. Que significa filho de Timeu, literalmente, ou ainda o impuro. E olha que interessante, né? você deve também guardar essa informação de que o nome do cego era o impuro, dentro da língua aramaica e da cultura também. Então as pessoas entendiam que esse cego, por ser mendigo, e também por ser cego, por estar pagando talvez um pecado de infância ou dos pais dele, ele então era impuro. Ele estava sempre em situação de impureza ritual religiosa. Tá? Isso para a época era muito importante. Então, temos aqui o terceiro destaque: por ser um mendigo cego, ele representava a classe pobre e assim cumpria a sua função social de possibilitar que os religiosos dessem esmolas e então praticassem a caridade. E, em hebraico, nessa né, prática, etc., que era tida como obras de justiça, mais do que apenas dar esmola ou ajudar um pobre, eram obras que demonstram que você é justo. Então, o cego de Jericó e tantos mendigos nas, na sociedade de Jerusalém, não faltava gente nessa condição, eles também tinham essa função social, que era ser o, o receptáculo, né, os recebedores das esmolas dos justos porque para o justo poder demonstrar socialmente que ele é justo ele tem que dar esmola para alguém então tinha que ter pessoas assim no meio da rua pedindo esmolas para que então os justos pudessem dar vazão à sua justiça social e, e essa esse termo aqui de se atacar portanto significa obra de justiça porque vem inclusive da raiz sadik que é justo em hebraico muito bem então o cego clamou Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. Esse clamor do cego é, representava aqui o Jesus Messias, né? porque Jesus, filho de Davi, é o Jesus Messias. Não era simplesmente o Jesus, filho de José e Maria, mas é, é descendente de Davi, portanto, de descendência real, de, descendência messiânica mesmo. E mesmo sendo cego, pobre e sendo também impuro, Bartimeu. Enxergou mais do que muitos religiosos e fariseus naquela época. Essa é uma contradição muito interessante que percebemos também nessa passagem bíblica. Outro destaque aqui é que Jesus perguntou então ao Bartimeu: O que você quer que eu faça? O que Jesus realmente perguntou foi o seguinte: né, que era uma pergunta muito mais abrangente. Você quer continuar levando a vida com esse sistema que já está acostumado? ou quer ter a coragem de ser curado por mim. Com isso você deixará de mendigar e de cumprir essa função social para começar a levantar cedo para trabalhar, ou seja, ele deixaria de cumprir a função social de mendigo para cumprir a função social de um trabalhador agora, talvez assalariado, que tinha que se esforçar para poder levar a vida, não é? e não apenas ficar ali dependente da esmola alheia dos justos. Jesus então ofereceu a ele uma mudança radical de mentalidade e de vida. Por isso que perguntou o que ele queria. Não era apenas uma pergunta do tipo assim, você quer mesmo que seja curado? Como se fosse uma, uma pergunta apenas retórica, porque era claro que ele queria ser curado. Não, a pergunta foi genuína, foi sincera e a resposta dele também deveria ser sincera. Ele estava mesmo disposto a ser curado? Ou seja,. É, se vê livre da cegueira, mas ao mesmo tempo tendo que mudar de vida e ter que se esforçar para começar a viver a partir dali. E, isso envolve, inclusive, mudança radical da própria cabeça, da visão de mundo de, de Não é? Por isso que ele fez a pergunta. O cego acertou, é claro, né, e foi curado. Ele foi curado e, portanto, a partir dali, a sua vida realmente mudou. Temos então aqui uma nova quebra de tabu. A revolução no tabu social do pobre, que significa o seguinte: o cego mudou de vida radicalmente. Não apenas porque começou a enxergar, mas também porque a sua função social é, teve uma mudança radical. Isso é importante para a gente entender também. Isso mudou a configuração de mente do Bartmiu. Ele agora não, não estava mais à mercê da, da caridade alheia. Ele teria que trabalhar para se sustentar e talvez até sustentar a sua família, ajuda, ajudar pelo menos a sustentar a sua própria família. E isso aqui requ é, requeriu coragem da parte dele. Como também, toda vez que, que precisamos mudar né, de ramo, de vida, de profissão, a gente precisa de coragem também, porque isso muda toda a configuração da nossa mente. Cristo, portanto, é, teve, fez essa revolução. No tabu social do pobre, fazendo com que ele tão mudasse radicalmente de vida. Podcast, Exegese e Exposição. Exegese on demand para você. Shalom, aqui é o David Pignon. Eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações bíblicas erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais conteúdos como este aqui neste canal. Quero falar sobre o livro Revelações Originais do Salmo 23. Nesta obra, o Reverendo Davidson Binon nos convida a minerar pepitas de ouro escondidas no rico solo do Salmo 23. Todo livro é melhor compreendido em seu idioma original, em sua época original e em seu local original. Estamos distantes dos três no que diz respeito à Bíblia. Assim como o pastor guia as ovelhas, o reverendo tomará pela mão e o guiará em todo o trajeto para entender o Salmo 23 com todas as suas nuances que, infelizmente, se perdem em português. Numa época onde se tenta falsificar o sentido das escrituras utilizando os idiomas originais, o reverendo Binhon nos traz uma tradução correta do salmo, e uma interpretação sóbria, sem exageros dos termos em hebraico que sofrem prejuízo na tradução para a língua portuguesa. Coisa horrível é comprar bijuteria pensando ser joia rara. Aqui não é o caso. Realmente você aprenderá a minerar pepitas de ouro com este livro. As minhas já estão guardadas no cofre. Você se surpreenderá e se emocionará com a profundidade dos sentidos das palavras do Salmo 23. Espero que este livro seja um refrigério para a sua alma, assim como foi para a minha. E que você entenda que, mesmo que esteja passando por um deserto escaldante agora, o Divino Pastor lhe guiará até águas frescas e tranquilas. Assim, para ter uma boa leitura, acesse o link na descrição. Bom, finalmente chegamos agora então em nosso texto, em nossa perícope. Propriamente diz ou O puro, na nossa exegese. Nós já lemos no início aqui o texto, não vamos ler agora, por amor ao nosso tempo. Mas você lembra da passagem que lemos em Lucas, no capítulo 19, agora, de 1 a 10. Então, resgatamos aqui os contextos anteriores e agora você vai entender por que fizemos esse resgate. Tudo vai fazer mais sentido agora a partir. Dessas, dessas informações que você obteve agora conhecendo novamente o texto de Isaqueu o Puro. Nessa passagem, portanto, que estamos analisando na Exegese, vemos aqui alguns destaques. O primeiro deles, quando Jesus já estava prestes a sair de Jericó, lembra que ele estava de passagem por Jericó, ele não é, tinha intenção de ficar ali, de pousar na casa de ninguém. Inclusive, as pessoas provavelmente ofereceram a ele um lugar para dormir, porque queria ouvir mais né, da, da companhia dele, ouvir mais das mensagens dele, mas ele não quis, provavelmente ele rejeitou. Então, quando Jesus estava prestes a sair de Jericó, um homem chamado Zaqueu percebeu que havia uma multidão alvoroçada caminhando e ele quis ver Jesus, né? ele havia acabado de curar o cego, o cego Bartimeu. A multidão estava alvoroçada, caminhando com Jesus. De alguma forma, Zaqueu ouviu falar de Jesus, percebendo a multidão, percebeu que era ele também. E então, Zaqueu quis ver Jesus. O cego também quis ver Jesus, mas de um modo diferente, porque ele era cego fisicamente. Mas ele conseguiu enxergar quem era Jesus, mesmo sem enxergar fisicamente. Ele conseguiu perceber, de fato, que era Jesus. Zaqueu aqui ele enxergava bem, ele não, ele não era cego, ele enxergava bem. Mas ele não conseguiu perceber de fato que era Jesus, porque ele estava curioso. Ele queria conhecer de fato quem era Jesus. Né? Enquanto o Bartimeu havia percebido que Jesus era o próprio Messias, chamando ele de filho de Davi, reconhecendo a sua ascendência messiânica. Aqui vemos o Zaqueu curioso para conhecer quem é Jesus ele queria ver Jesus por mera curiosidade então provavelmente era só uma questão de curiosidade para ele pois Jesus para muitas pessoas que estavam naquela região era apenas uma espécie de celebridade entre aspas que curava as pessoas de graça porque eles acabaram de ver ele fazer isso com o cego Bartimeu. o nome Zaqueu, em hebraico né, significa puro Original em grego que aparece aqui no Novo Testamento, o nome dele é Zacaios, que é procedente do hebraico, também é uma transliteração do hebraico, Zacai. E Zacai em hebraico significa puro. Então, mais um contraste entre Zaqueu e o cego. O cego Bartimeu, o seu nome no aramaico né, significa impuro. Mas Zaqueu significa puro. E olha aqui a contradição, né? Zaqueu tem um o significado de nome puro, mas ele era publicano. E não apenas um publicano, como mais um, né? tantos que tinham na época lá. Mas ele era o maior alto dos publicanos, ou seja, ele era chefe deles. Ele era chefe dos publicanos, ele, ele, ele coordenava um grupo de publicanos. E Isso significa que ele era judeu e o chefe dos colaboracionistas do Império Romano. Veja só o quanto essa multidão odiava Zaqueu. Ele era o chefe desses que exploravam o povo e esmagavam o povo, junto com o Império Romano. Né? Então, eles eram pessoas não, pessoas não gratas naquela cultura, naquele, naquele lugar. Então, Zaqueu compunha o sistema que explorava as camadas mais pobres do seu próprio povo para sustentar a riqueza e a opulência do Império Romano. Além, é claro, dele próprio também se enriquecer. Ele, portanto, era odiado pelos judeus por causa dessa sua atitude. Então, tudo de ruim Zaqueu representava para a cultura de sua época. De fato, o povo tinha razão, inclusive, para odiar Zaqueu. Além disso, Zaqueu tinha apenas um metro de altura, aproximadamente. Ele era de baixa estatura. estatura né? Então, ele subiu naquela árvore. E a palavra que aparece aqui no original em grego é a palavra sicomoraia, ou seja, sicômoro, que era o nome que era dado a essa árvore, né, que, que Zaqueu esteve subindo. Então ele fez isso não somente por causa da sua baixa estatura, mas porque era uma pessoa conhecida e também odiada naquela cidade. Então, olha que coisa interessante também, né? Zaqueu esteve quebrando tabus. Ele correu para subir numa árvore. São, são duas atitudes que um homem adulto, judeu naquela naquela cultura, não fazia mais de jeito nenhum, porque era uma gafe social horrível. Um homem correr em público, um homem adulto correr em público, era uma gafe social. Então você corria em público, tá? O homem andava normalmente. Apenas crianças ou escravos é que corriam em público. Homens Respeitados não corriam em público e muito menos subiam em árvores. Homens também respeitados não sobem árvores, até hoje a cultura lá é assim. É, é, é um tabu social homens adultos subirem árvore para colher uma fruta, para fazer algum, algum serviço. Não se faz isso, tá? naquela cultura não se faz assim. Agora o interessante é que ele subiu naquela árvore correndo, não apenas porque ele era um homem de baixa estatura, também conta essa esse detalhe, né, de que ele era baixinho, com aproximadamente um metro apenas de altura. Mas se fosse só pelo tamanho dele, ele não teria problemas de andar na multidão. A multidão se respeitasse ele, abriria caminho para ele poder andar. Né? É o que a gente está vendo aqui agora, né? Se ele fosse uma pessoa respeitada, mesmo sendo baixinho. As pessoas abririam espaço para ele passar e ver Jesus. Ele conseguiria ver Jesus normalmente, como todo mundo. Ele correu o risco, na verdade, de ser assassinado no meio de uma multidão. Caso se misturasse na multidão, como qualquer colaboracionista seria. Havia, inclusive, uma, uma, um agrupamento social né, na época, que na verdade é mais do que um agrupamento social, mas era uma prática muito comum chamada de é, sicários. Os sicários são aqueles que estão munidos de facas ou de punhais que estão escondidos em sua, em sua roupa e se misturam no meio de uma multidão, localizam o seu alvo e esfaqueiam esse alvo até que essa pessoa morra. E depois que a multidão passasse, o sicário também iria com ela e é, passaria despercebido. Então, é isso era muito comum naquela época acontecerem os sicários. E Zaqueu tinha muito medo, como qualquer publicano tinha, especialmente ele, que era o chefe deles, eh, tinha muito medo de, de, se, de sofrer de ser assassinado por um sicário daquele. Então Zaqueu achou um sicômoro, que era essa árvore de baixa estatura, como você pode ver nessa imagem aqui na tela. Zaqueu achou então esse sicômoro próximo da série da cidade, porque Jericó era conhecida por árvores grandes e bonitas, como a Palmeira. E fora da cidade ficavam as árvores menores, como esse sicômoro. Então, Jesus já estava quase saindo de, de Jericó. Enquanto, é, enquanto Zaqueu sobe na árvore e corre para subir ali e ficar escondido, ele tinha esperança de ver Jesus, conferir né, com os olhos, é, quando Jesus passasse ali, pela sua curiosidade. É, mas é, a esperança dele era, era não ser notado pela multidão, muito menos por Jesus, que era um homem santo. Bom, o sicômoro era uma árvore baixa, com folhas grossas e grandes, por isso que Zaqueu subiu nessa árvore. A intenção de Zaqueu, portanto, era se esconder das pessoas fora da cidade e ver Jesus passar longe sem ser notado, nem né? pela multidão, principalmente por ela, né? para que não correr esse risco de morte por um sicário qualquer como era a paranoia dos publicanos daquele período e também pelo próprio Jesus o homem santo ele não queria ser visto por ele porque ele era impuro e, embora o sacrificado seu nome seja puro ele na verdade sabia que ele era socialmente e religiosamente impuro para aquela sociedade bom Jesus estava passando por Jericó com aquelas pessoas e não podia esperar ali, sob risco de chegar atrasado a Jerusalém e de perder a Páscoa, que, como eu já disse, era a festa mais importante da, da cultura, ainda é assim até hoje. Mas ele parou a sua caminhada, notou Zaqueu escondido no sicômoro e percebeu o que estava acontecendo. Talvez as pessoas, quando também perceberam que Zaqueu estava ali, começaram, talvez, a gritar, a xingar Zaqueu porque as pessoas odiavam os aqui então jesus quebrou o um tabu social ali ele convidou a si mesmo para comer e dormir na casa de um publicano um páreo da sociedade considerado um pecador olha só não é jesus se auto convida para pousar e comer na casa de Ezequiel. é um tabu social aqui porque quem escolhe convidar é o é o anfitrião o anfitrião é que decide convidar alguém para jantar na sua casa e pousar ali. Geralmente, o anfitrião tem muito cuidado de escolher alguém que vá trazer algum tipo de prestígio social para ele, era o costume da época. Inclusive, na cultura judaica, você repartir uma refeição era sinônimo de, de você estar atrelado a essa pessoa, de você é, é, ter amor a essa pessoa, ter um carinho por ela, não é? Era mais do que apenas comer uma comida, era uma, uma questão realmente social. E não se levava qualquer um para comer nada na casa. E nem muito menos alguém se auto convidar para comer e pousar na casa de alguém. Isso era um tabu social, ainda hoje é, né? não se faz isso ainda hoje. É falta de educação fazer isso, como nós falamos. E também já era naquela época. Mas olha o que Jesus fez: quebra o tabu. Ele convida a si mesmo para comer e dormir na casa de um republicano, de um pecador, um páreo da sociedade, alguém que era odiado por aquela mesma multidão que estava ali. Jesus, então, ele fez algo impensável para Zaqueu, para a multidão. Ele arriscou perder a sua própria reputação, arriscou perder a Páscoa em Jerusalém e, até, que sabe, perder até a própria vida, mesmo ele com a reputação de homem santo que havia há pouco tempo curado o cego. Então, ele arriscou perder a sua reputação, a Páscoa, a Jerusalém e a sua vida para salvar o publicano. Ou seja, ele tira o foco de Zaqueu Quando ele percebeu que Ezaquiel era, ele tira o foco dele. Fala, inclusive, o nome dele. Né? Quando fala Ezaquiel, hoje me convém pousar na sua casa. Tira o foco, portanto, de o publicano, e traz para ele o foco. Ele se coloca em perigo. No perigo naquela multidão que estava seguindo. Né? Ele usa, portanto, a, a, a sua imagem, a sua reputação de, de um homem de Deus que curou eh, o cego, tinha curado o cego há pouco. Ele usa isso a favor de Zaqueu para protegê-lo. Zaqueu então, desceu depressa da árvore. Olha aqui, depressa correndo, né? Ele desce da árvore e corre em público, todo mundo vendo agora. Zaqueu também estava apavorado com aquela situação toda e entendeu o que Jesus estava fazendo também por amor a ele. Foi uma demonstração de amor inesperada. Zaqueu então desceu depressa porque estava com medo da multidão. E Jesus tirou o foco de Zaqueu e o chamou a atenção para si próprio, colocando ele próprio como alvo daquela multidão. Do ponto de vista cultural, o homem honrado não corria em público, como eu já disse. Zaqueu correu por ter medo da multidão. Na parábola do filho pródigo, o pai da história, que é contada por Jesus, também correu em direção ao filho, arrependido, a fim de protegê-lo, pois culturalmente o filho correu o risco de ser apedrejado pelos trabalhadores do seu pai, devido ao grande desrespeito que ele havia demonstrado quando pediu, pediu herança do pai com o pai ainda vivo. Né? Isso era um... Tabu enorme que, que esse filho pródigo fez na parábola que Jesus contou. Então é muito interessante a gente perceber o quanto conhecimento cultural demonstra para nós alguns detalhes que não percebemos numa leitura é, simples e superficial do texto. Jesus, é, Jesus conta nessa parábola do filho pródigo que o pai corre em público, também colocando a sua reputação em risco ali. Para abraçar o filho, ou seja, protegendo o filho, como se ele fosse um escudo, para que ninguém atentasse contra o seu filho, porque ele ainda o considerava o seu filho. Não é que bacana a gente perceber detalhes assim. Mas voltando aqui para o nosso texto de, de, de Zaqueu, Jesus fez opção pela pessoa do rico publicano Zaqueu, do, da, daquele que, que era né, esse rico publicano e também corrompido. E corrompedor até, né? Dedicado à corrupção em toda a sua vida. Ele era é o chefe dos publicanos. Jesus conseguiu enxergar a intenção real do coração daquele homem, que de uma mera curiosidade passou de fato a ser alguém que estava com um vazio muito grande no seu coração. Tinha muito dinheiro, muita riqueza, mas a sua alma estava vivendo um vazio, uma cratera enorme. E que toda a sua riqueza, toda a sua opulência, toda a sua paranoia também, por ser homem naquela posição, vivendo num né, público hostil ao, ao estilo de vida que ele escolheu fazer, tudo isso já estava demonstrando para Jesus o vazio na alma de Isaqueu. Jesus percebeu isso. Não foi apenas aquele que viu Jesus por curiosidade. Foi Jesus que enxergou Ezequiel no esplendor de suas necessidades, até mesmo emocionais. Como nós vimos aqui, Ezequiel significa puro, mas o publicano Zaqueu não era espiritualmente puro para os religiosos, como os fariseus, né? daquela parábola do fariseu e do publicano que Jesus contou e que eu resgatei aqui no contexto dessa perícupe. Então, para os fariseus religiosos, Aquilo não era puro. Ele teria que se purificar ritualmente, teria que é, é, parar de, de, de ter essa profissão, tinha que mudar de ramo, tinha também que voltar a estudar a, a Torá e a praticar a lei de Deus, a Torá. Só depois de algum tempo, alguns anos fazendo isso, é que ele seria considerado puro para a sociedade. E então, Jesus, como homem santo, poderia. De fato, pousar e jantar lá com Zaqueu. Era essa, era esse o ditame social da época. Mas olha que interessante, Jesus não liga para isso. Ele mesmo se convida para jantar e pousar, dormir, mesmo não querendo dormir, porque ele estava, estava pregando a se atrasar para Páscoa em Jerusalém, mas ainda assim, ele faz isso para salvar a vida de Zaqueu. Então, quando Jesus comeu e dormiu na sua casa, ele realmente o purificou ali. Não é Zaqueu o puro que estava purificando Jesus, mas era Jesus o puro, santo, o verdadeiro, santo e puro, purificando é, Zaqueu. Não era um simples fariseu que estava purificando religiosamente Zaqueu, mas era o próprio Filho de Deus, o Messias, trazendo purificação real espiritual. Permanente da vida daquele homem. Então, como prova disso, Zaqueu prometeu restituir quatro vezes mais as pessoas que com certeza ele roubou. Ele era um rico, corrupto, colaboracionista de Roma. É claro que ele roubava, é claro que, que ele espezinhava o povo, é claro que ele pesava a mão quando cobrava as suas taxas, maiores do que Roma cobrava. É lógico que ele defraudou praticamente todo mundo ali em Jericó. Então, culturalmente, o que ele estava dizendo era um pouco diferente do que a nossa compreensão da mente ocidental nos permite perceber. Culturalmente, ele não disse realmente que restituir quatro meses mais todo mundo. Ele não teria nem dinheiro para isso. Ele roubou muita gente durante anos. Mas, culturalmente, ele estava apenas declarando a sua intenção ou seja com isso era costume se exagerar um pouco Em outras palavras se ele falasse só assim eu vou procurar ajudar a partir de agora as pessoas não vou cobrar tanto ou vou deixar de ser um publicano e vou procurar uma outra um outro estilo de vida uma outra configuração mental né vou trabalhar agora para produzir a minha a minha renda mas se falasse realmente o que ele queria fazer o povo não entenderia que ele estava sendo sincero. Porque o povo pensava, não, ele não vai, na verdade, ele não vai devolver a nada. Ele só tá aqui fazendo teatro aqui na frente de Jesus. Mas aqui vem um, um detalhe importante. Ele exagera para mostrar que, com essa palavra exagerada, que era culturalmente o costume, né? ele exagerava para mostrar que de fato ele estava arrependido. Ainda que é claro, não é para se tomar literalmente aqui. Mas o fato é que era uma questão cultural. Ele está demonstrando que estava sendo sincero na sua conversão. Então não devemos tomar ao pé da letra a sua declaração, mas entender que ele estava enfatizando a sua intenção sincera de arrependimento e mudança de vida. Então, quando termina toda essa história, Jesus estava prestes a entrar na casa daquele publicano, entrando novamente para a cidade conhecendo a casa dele e se preparando para jantar e dormir ali, Jesus declarou que houve salvação na vida de Zaccheu e em toda a sua família, porque ele também era filho de Abraão, ou seja, ele também era judeu. Apesar de ser um publicano, de ser um colaboracionista, de ser alguém que tinha um estigma social pela sua riqueza adquirida, né, claro, de modo é, de, de modo a ter roubado aquelas pessoas, né, de modo ilícito, ainda assim ele era judeu. E Jesus disse, então, que houve salvação na vida, na casa, na família de Zaqueu. Ali tá? era a completa redenção do pobre homem rico. Então temos aqui mais um, uma quebra de tabu, que é a quebra do tabu social contra o rico, ou seja, o corrupto Zaqueu de fato, se arrependeu. Então, estamos resgatando aqui a, a, o contexto que já vimos antes. Na parábola do fariseu e do publicano, a gente percebeu aqui que Lucas está demonstrando o fato de Jesus é, é, Jesus estar querendo mostrar que era mais importante a atitude e não a estratificação social. Ou seja, alguém não é inocente simplesmente porque é pobre mas pela atitude dele, ou ninguém é culpado simplesmente porque é rico, mas pela atitude dele como um ser rico, né? como alguém rico. Depois vimos também aqui a, a própria história que nós percebemos aqui do jovem rico, que ali abriu uma possibilidade de conversão, mas o jovem rico não aproveitou essa possibilidade. Ali é meio que uma confirmação do estigma social do rico apegado à sua riqueza. Depois vimos o outro lado, vemos o cego Bartimeu sendo curado. Ali a camada pobre. E a camada pobre sendo abençoada por Jesus, inclusive o cego Bartimeu aceitando mudar de vida, deixando de ter aquela, aquele pensamento, aquela configuração mental de alguém que cumpriu uma função social, de, de, de alguém que pede esmola, ou seja, alguém que é carente, que é dependente da esmola alheia. E essa era a função social dele, ele muda radicalmente de vida para não continuar naquela, naquele estilo de vida. Para de fato ter que trabalhar e agora ter uma vida normal com qualquer outro judeu naquele período. Então chegamos aqui a Ezequiel, quando percebemos é, essa mudança também radical de vida, mas agora no extremo oposto. Aqui não é apenas a possibilidade de conversão de um rico. Aqui é a real e concreta conversão de alguém que era rico. Era o chefe dos publicanos. Era alguém que realmente não tinha como se duvidar se ele tinha defraudado alguém. Estava muito óbvio que ele havia defraudado. Ele viveu disso, ele enriqueceu com isso. Tanto é que ele tinha medo de andar na multidão. Muito bem, conclusões então né, que nós podemos chegar. A pergunta que eu fiz no começo ela retorna aqui. Será que Deus tem real interesse em perdoar e salvar os políticos brasileiros corruptos? Sim, a resposta é sim. Aprendemos com a experiência de Ezequiel que Deus faz opção pelo ser humano de modo geral e o seu agir não está restrito apenas a uma camada social estratificada. Tá bom? Então não tem essa de você criar uma camada social estratificada da pobreza e essa camada, portanto, tem todas as virtudes só porque é uma camada social de pobres, tá bom? Não é isso o que a Bíblia ensina. A Bíblia ensina o valor dos atos pessoais e individuais. portanto, se o ato individual de um rico é a... A humildade para reconhecer Cristo como Salvador, ele vai ser salvo, mesmo sendo rico. Se um pobre também tem o coração aberto e tem a humildade para reconhecer Cristo como Salvador, ele também vai ser salvo. Entendeu? E a, e a salvação muda radicalmente a vida, espiritualmente falando, e também socialmente falando. Muda inclusive a configuração mental do indivíduo. A conversão a Cristo muda a configuração mental dos indivíduos. Isso é muito importante você perceber também. Tanto o cego Bartimeu mudou radicalmente, quanto também Ezequiel mudou radicalmente. Ok? A mensagem do Evangelho jamais será capturada pelas ideologias humanas. É o que a gente também pode tomar como lição nessa passagem, nessa exegese de Ezequiel. Então, todas as etnias e também camadas sociais humanas têm acesso à salvação que Cristo oferece. E aqui é, tem o texto de Romanos 1,16. Por que não me envergonho do evangelho de Cristo? Pois é o poder de Deus, e aqui o destaque na sua tela, para a salvação de todo aquele que crê, primeiro do judeu e também do grego. Então, todo aquele, ou seja, toda a camada social, toda a etnia, não importa, todos podem ser alcançados pelo Evangelho, pela palavra de salvação. Portanto, essa ideia de que Deus faz opção preferencial pelos pobres, embora tenha lá algum nível né, de, de certeza e até de verdade, porque. De fato, né, Deus tem um amor especial pelos pobres, mas isso não quer dizer que Deus é, demoniza ou é, negligencia, inclusive, né, o coração sincero de alguém que tenha posses. Tá bom? Então é muito importante a gente perceber a lição é, nevrálgica, a, a lição real, mais importante, a lição de ouro, talvez, né, dessa perícope. E todo o nosso estudo foi baseado nesse livro aqui que você vê em sua tela, o livro Jesus pela Ótica do Oriente Médio. É um livro que eu recomendo, de Kenneth Bailey, publicado pelas edições Vida Nova. Então, é um livraço que fala sobre os aspectos culturais do Oriente Médio, na época de Jesus. Né? E você percebe todos esses detalhes que eu falei aqui. É nesse livro e muito mais. Né? Então, você pode adquiri-lo. E caso queira me ajudar, você poderá é, clicar no link na descrição desse vídeo. Então, você clica no, no link e você vai comprá-lo no preço normal. Você não vai pagar nada mais do que isso. Mas vai me ajudar em meu ministério com alguns centavos aí de, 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 de bênção né? que eu posso receber da própria Amazon. Tá bom? Vale a pena você adquirir esse livro, ele é imprescindível. E por fim, quero convidá-lo novamente a assinar o meu canal do YouTube. Você vai ter acesso a mais de 500 estudos bíblicos e mensagens expositivas. E quando assinar, você pode clicar no sininho, deixar também o seu like, comentar e compartilhar. Você vai então me ajudar sem ter nenhum gasto com isso é de graça, né? mas você vai me ajudar a compartilhar esse conhecimento, esse estudo, e também a ampliar ainda mais o alcance né, de tudo que eu tenho feito ao longo de vários anos aqui neste canal. Assine também o podcast, esse é e Exposição, esse é seu agregador preferido. Se você prefere ouvir os estudos em podcast, você pode ouvir no Spotify, pode ouvir na Apple Podcasts, no Google Podcasts, você pode ver onde você, ouvir onde você quiser né você vai copiar todo o conteúdo e, e vai poder então também ser abençoado com isso também é de graça só você assinar no seu agregador preferido além do mais você pode também querer participar do grupo do telegram chamado exegese e exposição materiais também é grátis né você pode ter acesso ali a, a muito conteúdo do que eu tenho colocado ali, inclusive estudos em PDF. Já que é, eu não posso colocar PDFs no meu canal de vídeos aqui no YouTube, mas ali você pode ser membro gratuitamente desse grupo do Telegram e ter acesso a todos os PDFs dos estudos que eu tenho colocado aqui, inclusive o PDF desse estudo de hoje. Você vai ter acesso ali no grupo do Telegram Exegese e Exposição, tá bom? Então, se você que ficou até agora no final, eu quero te agradecer pela sua fidelidade, pela sua paciência e também que Deus abençoe completamente a sua vida, tá bom? A minha oração é para que os meus é, materiais aqui possam edificar, edificar você e, caso você seja líder, pastor, pregador, pregadora, professor ou professora, que você também possa abençoar muitas vidas em seu ministério também. É para isso que eu criei esse canal. É para isso que existe esse tipo de esforço de minha parte para abençoar você. Tá bom? Então, que Deus abençoe os seus estudos, paz e bênção sobre a sua preciosa vida. Muito bem, agora o que eu gostaria de ver é a sua participação. Entre em contato comigo. Compartilhe a sua experiência comigo. E quem sabe até se você enviar em formato de áudio, eu possa aproveitar a sua experiência para apresentar no próximo episódio do podcast Exegese e Exposição. Eu sou David e eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos da igreja sem terem problemas com interpretações erradas. Se você então está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais episódios como este aqui. Então, assine o canal, acione o sininho, curta, comente e também compartilhe. Ajude-me a ampliar o alcance com estudos bíblicos de qualidade na internet. Que Deus abençoe os seus estudos, paz e bênção sobre a sua vida.